E aí, galera? Tá todo mundo aqui, ó. Vamos dar um salve no... Aí, ó. A do Jeff, demônio. Vai. Aqui, ó, vamos dar um salve no... Aí, ó, esse aqui foi o encontro dos encontros, hein? Dá um salve, galera! Olha essas mobilas, olha essas mobilas! Pororoca, velho! Salve! Opa! Ó do Jeff, demônio! Duas rodas aí, ó!
Dá um salve aí, meus mano. Salve. Rolê top, hein? Tá, o daqui os caras vão embora. Eu vou subir, aí você vai junto com eles. Você já vai cair logo pra tentar praticamente. Bom, é isso aí, galera. Logo, logo vai ter vídeo no canal. É isso aí, tamo junto. Tamo junto, mano. Nós. Na próxima, aí, tchau. Roberão, posso entrar no seu canal? Pode. É no canal do YouTube, seu trouxa. Beijo.